chega mais, que está no ar o nosso Primeiro Impacto Santa Catarina, acordando você com muita informação, com a descontração que o jornalismo necessita. Padrão, DNA, credibilidade do SCSBT com imagens de Balneário Camboriú. Bom dia, Balneário Camboriú, bonito cenário, o tempo está nublado por lá. Boa quinta-feira para você que está chegando agora com a gente e vai ficar até as 8 da matina, pode ter certeza, porque aqui é diferente. Aqui o bicho pega, aqui tem a sua participação também. Tem matéria de comunidade, a nossa equipe nas ruas em todo o estado de Santa Catarina, a sua participação e muito mais. A gente vai para um rápido intervalo, fique aí, primeira paradinha, já voltamos em definitivo, porque o Primeiro Impacto é o que fica. Postal da nossa cidade, a Ponte Hercílio Luz, olha aí na tela para você. Por falar em Ponte Hercílio Luz, pode colocar aquelas imagens aí pra gente, porque ontem os 5 caminhões temáticos de Natal animaram moradores e turistas na cabeceira desse cartão postal aí que você viu. A Ponte Hercílio Luz aqui na capital na noite desta quarta-feira. A caravana é promovida por uma marca de refrigerantes. O Papai Noel e seus ajudantes acenaram para o público e brincaram com bolhas de sabão. Os veículos saíram do bairro Capoeiras às 9 horas da noite e foram até a Avenida Beira Mar. A Guarda Municipal de Florianópolis atuou na organização do trânsito. 6h59, olha, por falar nesse clima de Natal, em Joinville já está quase tudo pronto para o Natal da Luz. A tradicional Vila do Papai Noel logo estará preparada para receber o público. A nossa equipe foi até lá conferir, olha aí. A decoração temática de Natal vai ganhando forma aqui em Joinville. Na Praça da Bandeira será o espaço da Fábrica dos Sonhos. Já na Praça Dário Salles será a Fábrica das Brincadeiras. A gente não vê a hora de estar tudo pronto, né? Acho que acredito eu que vai ficar até mais bonito do que o ano passado. Estamos aí felizes com a decoração natalina, estamos decorando aqui as casinhas. Estamos a trabalho a todo vapor aí, graças a Deus, um dia maravilhoso, né? A Praça da Bandeira também vai ser a residência oficial do Papai Noel. Uma casa toda decorada com personagens ilustres do Natal e a tradicional máquina de neve. A gente funciona a Operação do Natal de terça a domingo. Durante a semana, a partir das 17 horas e aos finais de semana, a partir das 15 horas. Teremos também uma grande área de alimentação, uma praça de alimentação localizada na Travessa Barman, uma área coberta, onde teremos um palco cultural com diversas apresentações. O lançamento do Natal de Joinville 2023 acontece no domingo, dia 12 de novembro, a partir das 7 horas da noite, em frente à prefeitura. A expectativa é que cerca de 500 mil pessoas visitem as atrações até o dia 6 de janeiro. A pista de patinação no gelo abre dia 14 de novembro no ginásio Abel Schuss. Esse ano, ela ganha mais espaço. É oferecida pela Prefeitura de Joinville, com acesso gratuito à comunidade, e as pessoas podem fazer o agendamento antecipado pelo aplicativo Joinville Fácil. Então, agenda seu horário, chega aqui, é só colocar o patins e curtir a pista. Eita, narrei muito jogo de basquete aí, esse ginásio aí, rapaz, coisa linda, matando saudade. Coloca o Tiaguinho pra gente aqui, ô Tina, por gentileza. Fostes um bom menino durante o ano, bom dia. Sempre foi, sim, claro, sempre foi. Escreveu a cartinha? Já escrevi. Tava o que que pediu? Ah, umas coisas aí diferentes. Tá bom. Ô, Tiago, mudando o foco agora, parabéns aí, Joinville. Um abraço pro pessoal de Joinville acordando cedo com a gente e acompanhando o norte do estado. Obrigado pelo carinho. 7h01, voltando aqui para a Grande Floripa. Mais uma polêmica envolvendo o reservatório da Kazan, que repercutiu e muito, não poderia ser diferente, porque o engenheiro que projetou o reservatório da Kazan que rompeu identificou a falta de 10 toneladas de aço. É isso, Tiago? É isso, Cândido. Eu disse que a gente ia falar muito sobre isso e vamos continuar falando, viu? Essa fala aconteceu durante a reunião da comissão mista, né, que aconteceu na Assembleia Legislativa. E aí deram a oportunidade do engenheiro que fez todo, que elaborou o projeto, falar. E olha só, ele apontou possíveis falhas na execução e irregularidades no projeto. Ele informou que esteve pelo menos 4 vezes no local, com a permissão da Kazan, é claro, e constatou que, então, ao menos 7 situações que não condiziam com o que foi apresentado no projeto que ele elaborou. Conforme o responsável aí disse que, além de ter detectado o uso de 10 mil quilos a menos de aço, ou seja, 10 toneladas a menos de aço do que o previsto,
estão diferenças na espessura das paredes e armaduras que ficaram em posições inadequadas. A empresa que elaborou o projeto não foi responsável pela construção do reservatório. Por isso, segundo o engenheiro, não competia a ele ou a empresa dele acompanhar e fiscalizar a execução do projeto. E é bem claro, né, Cleiton? Ele foi contratado para fazer o projeto. Outra empresa é contratada, ela é citada para executar o projeto. Então, segundo ele, o que ele apresentou, o que ele projetou, não foi o que a empresa executou. 10 mil quilos a menos de aço e essas espessuras diferentes do que o projeto inicial. Cleiton, eu não tenho nem o que dizer, mas o responsável está aí, né? Se for constatado oficialmente, é claro que está a fala do engenheiro, fala oficial dentro da Assembleia, não há mais dúvidas de onde está o erro de tudo isso, né, Cleiton? Fala a palavra mágica, dali? Dali. Hoje foi longo, hein? Não sou matemático, mas espera aí, 10 mil? 10 mil toneladas. Toneladas. Para receber 8 mil litros de água. Tu já vê, né? Desculpa, né, Cleiton? 10 toneladas, 10 mil quilos. 10 toneladas, né? perdão. Isso. 10 toneladas, exatamente. 8 mil litros de água. Então você vê que tinha que ser uma estrutura muito mais elaborada. 8 milhões? Sim, de litros, sim. Ah, é verdade. É, isso. Obrigado, irmão. 8 milhões. Então você vê, irmão, Buzzi é o nosso diretor que não deixa passar nada. Boa, irmão. Então a matemática não fecha. Não fecha, não, né? Tem como, né? E é praticamente uma morte anunciada. É. Com o que disse o responsável pelo projeto, uma morte anunciada. Não seguir ao pé da letra. Se seguisse ao pé da letra, para bom entendedor, a tragédia poderia ser evitada. Perfeito. Não é verdade? Exatamente. E por isso a polêmica toda ainda em relação a indenizações envolvendo os moradores atingidos por conta dessa bobeira aí que foi feito o reservatório, não seguindo aquilo que o engenheiro acabou projetando. O espaço fica aberto também para a empresa que construiu o reservatório. O governador Jorginho Melo fez o anúncio da primeira PPP. É a parceria público-privada da história de Santa Catarina. A primeira proposta desse segmento é para o aeroporto de Jaguaruna, no sul do estado. Um sonho antigo de quem mora no sul do estado de Santa Catarina. O Maicon Marinho tem todos os detalhes para a gente. Vem daí, Maicon. O governador Jorginho Melo anunciou nesta terça-feira a abertura do processo de concessão patrocinada do Aeroporto Regional Sul Humberto Guise Bortoluzzi, o aeroporto de Jaguaruna. Essa será a primeira proposta de parceria público-privada da história do governo de Santa Catarina. A empresa que vencer a licitação será responsável pela exploração, manutenção e expansão do aeroporto pelo prazo de 30 anos. Participam do processo a Secretaria de Portos, Aeroportos e Ferrovias e a Secretaria da Fazenda. O edital prevê investimentos necessários por parte do concessionário, que deverá garantir melhorias como o alargamento da pista e a ampliação do terminal de passageiros nos três primeiros anos, além das manutenções que constam como investimento e reinvestimento ao longo do contrato. Segundo o governador, com esses investimentos, o aeroporto de Jaguaruna terá uma estrutura mais moderna e vai oferecer ainda mais conforto e segurança aos passageiros. Segundo ele, terá também mais voos, impulsionando o turismo e os negócios da região. A remuneração da concessionária terá origem em receitas tarifárias e não tarifárias, locação de salas, espaços publicitários, entre outros. Como se trata de uma modalidade patrocinada, caberá ao Estado fazer um aporte financeiro em contrapartida, que será liberado à medida que os investimentos forem realizados. Os valores serão detalhados no edital. O aeroporto de Jaguaruna movimenta atualmente cerca de 10 mil passageiros por mês, chegando a 120 mil por ano. O pico das operações ocorreu em 2017, quando foram registrados 143 mil passageiros. Com a concessão, estima-se que o aeroporto movimentará, em média, 188 mil passageiros por ano. Obrigado, Maicon. Tem que ser colocado em prática logo. No oeste do estado, isso foi resolvido. Tudo bem, acontece muito problema de teto. Aí é uma questão da natureza. Em Chapecó, o aeroporto Bertaço. Mas Chapecó conseguiu amenizar a dor de cabeça com o aeroporto voltando a funcionar lá. No norte do estado, tem o aeroporto de Navegantes. Agora, o sul do estado precisa e muito. Porque encarar toda hora a BR-101 para embarcar em Floripa é complicado. 77, uma casa foi destruída pela explosão de um botijão de gás. Tiago Pires, dá detalhes pra gente aí, Tiago, que não é o primeiro, Tiago. Pois é, Cleiton, a gente tem falado disso bastante, né? Eu e o Dinei fizemos uma matéria explosões. Em Jurerê tradicional de um botijão que acabou explodindo, vazou o gás por causa da mangueirinha, envolvendo o botijão ali, aquela coisa toda. Detalhes que podem, né, ser
fundamentais para evitar uma coisa dessa, né, Tiago? Pois é, Cleito. Dessa vez, essa explosão aconteceu no bairro Capoeiras, bem ali próximo do Colégio Nossa Senhora de Fátima, quando, pelas informações que chegaram e apuradas preliminarmente, né, quando os bombeiros chegaram no local, houve um vazamento de gás na boca do fogão e, com o acendimento da chama do isqueiro, foi o que fez detonar esta explosão, quando ali o homem estava tentando acender o fogão. Um homem de cerca de 30 anos, viu, que estava na casa, Cleito, foi atendido pelo SAMU com queimaduras de segundo e terceiro grau, olha só, em diversas partes do corpo. A casa ficou destruída, foi uma grande explosão mesmo que aconteceu, viu? Ele se recupera, a gente torce aí que realmente ele se recupere. Tem mais informações, esse QR Code que está na tela, tem mais informações com essas imagens mostrando aí o poder de destruição de um botijão de gás, né, quando ele realmente explode. Olha o que aconteceu na residência. O final, claro, poderia ter sido bem pior, mas o homem está com as queimaduras, esse homem de 30 anos, e a gente espera, né, acredito que ele se recupere, desejamos aí força para que ele possa voltar para casa e, claro, recuperar todo o seu patrimônio aí. Bom, aí foi o isqueiro, né? Mas dá uma olhada na mangueirinha lá atrás, se tiver sempre dobradinha. E outra coisa, vê, né, o ano dela. Exato, falou muito bem. A mangueira do gás tem data de validade, exato, né? Exato. As pessoas não se dão conta disso e deixam anos. É tão simples, né? E ela dobrada pode ser danificada mas, até antes mesmo terminar a validade. Calor, né? Ela vai ficando, como é que chama assim? Vai abrindo os buraquinhos dela ali, né? É. Vai corroendo. Vai pressionando, né? Exatamente. Vai ressecando, né? Ressecando, boa. Isso aí. 7:09. Vem comigo aqui, Tina. Voltamos a falar do crime brutal que aconteceu no início da noite dessa terça-feira. Você viu primeiro, lamentavelmente, aqui no Primeiro Impacto, que aquela notícia que a gente não gostaria de dar. Um jovem de 17 anos perdeu a vida em pleno Largo da Alfândega. O Thiago Pires, assim que terminou o nosso Primeiro Impacto ontem, junto com o Dionei, a dupla foi conferir de perto mais detalhes do crime que chocou o estado. Pode rodar. Em abril desse ano, nós mostramos aqui no SCC-SBT a realidade que vive o centro da capital. Dezenas de usuários de drogas, moradores em situação de rua, que importunam e intimidam trabalhadores e turistas. Nem mesmo a nossa equipe escapou. A cachorrinha também fuma, ó. Gravela aqui também. Não sei o que fazer, não achou o que fazer, vão. Vai gravar, pode gravar, não dá nada. Não tem o que fazer, não achou o que fazer. Só que dessa vez não ficou apenas na ameaça ou intimidação. Na noite dessa terça-feira, um jovem de 17 anos perdeu a vida após ser esfaqueado, supostamente por um desses moradores de rua. Aqui mesmo, nesse local. O crime aconteceu no Largo da Alfândega, ao lado do posto da Guarda Municipal. Nossa equipe estava presente no local e informações preliminares colhidas por testemunhas e familiares, o jovem estava fazendo um trabalho de escola com alguns colegas no momento em que foram surpreendidos pelo morador de rua, que teria importunado as meninas do grupo de amigos. Numa tentativa de defender as colegas, o adolescente reagiu quando foi esfaqueado pelo homem. A poucos metros do local, existe uma câmera de monitoramento, na qual as autoridades já tiveram acesso e agora investigam o caso. O secretário municipal de Segurança Pública relata o que foi visto nas imagens. As informações preliminares dão conta de que foi tudo muito rápido, né? Ninguém observou algum tipo de briga preliminar, discussão, alteração de voz, gestos agressivos. O rapaz descia do mercado em direção à Praça 15, quando na altura do Largo da Alfândega ele tira a mochila e coloca no chão, conversa durante quase 2 minutos com o autor do crime e mais uma pessoa que estavam já no local, vem na direção dele, e de repente, né, não dá para entender muito bem porquê, ocorre uma única estocada no peito, o autor foge, o menino caminha alguns passos e perde os sentidos e depois vem a falecer. Nós, de imediato, utilizamos todo o sistema que nós temos no centro de câmeras nossas, da Polícia Militar, até privadas, para identificar e, de madrugada, a Polícia Militar localizar o autor, que já foi preso e se encontra preso em flagrante. O suspeito foi preso em flagrante durante a madrugada na região da Avenida Ercílio Luz. Ele estava com a mesma roupa e de posse de uma faca, suposta arma do crime. De acordo com o secretário, ele é natural de Lages e possui diversas passagens pela polícia. O local do crime segue sendo utilizado por usuários de drogas e moradores de rua, situação que já vem sendo alertada às autoridades por parte do Conselho Comunitário de Segurança. Lamentamos profundamente uma tragédia,
muito pouco comum na nossa cidade, esperamos não ter mais, mas o Consegue Centro já vem alertando há muito tempo que o número de pessoas em situação de rua agressivas tem aumentado na nossa cidade, por conta de pessoas que não são da nossa cidade, não têm a cultura da nossa cidade. E, mais uma vez, a sociedade tem que parar com o coitadismo. Enquanto nós continuarmos financiando pessoas na rua, nós teremos mais pessoas na rua e, lamentavelmente, mais pessoas agressivas causando esse tipo de crime, que é absolutamente inaceitável sob qualquer aspecto. Segundo o secretário, estão sendo investidos esforços pelo poder público para coibir esse tipo de situação. A partir desse período em que a gente constatou o aumento do número de pessoas em situação de rua, a prefeitura tem investido em dois eixos. Por um lado, ampliou seus serviços, melhorou a qualidade deles, divulgou eles melhor para aqueles que desejam ser acolhidos e ser encaminhados pelos diversos serviços pelos quais eles têm carência. Por outro lado, o prefeito vem assumindo uma postura cada vez mais dura em relação àqueles que não aderem aos programas sociais ou que não se adaptam às regras de frequência de espaço público. O jovem era aluno do terceiro ano do Instituto Estadual de Educação. Enquanto isso, no Largo da Alfândega, tudo continua igual. O pai do jovem morto, na noite dessa terça-feira, chegou no local do crime durante o atendimento do SAMU, que tentou a reanimação durante 40 minutos. Ao nosso repórter, ele disse as seguintes palavras. Nós não somos daqui. Saímos do Rio de Janeiro por causa da insegurança de lá. E acontece isso aqui. Triste realidade, tragédia anunciada e uma única pergunta. Até quando? É a pergunta que a gente faz também. Por nota, a coordenadoria do Instituto Estadual de Educação lamentou a perda do estudante do terceiro ano do ensino médio. Pelas redes sociais, o prefeito Topázio também se manifestou sobre o ocorrido. Aconteceu um assassinato no Largo da Alfândega. Uma tristeza. Uma pessoa em situação de rua desferiu golpes de faca em um estudante. Isso é muito grave e é sobre isso que eu tenho falado nas últimas semanas. Ou a cidade vai agir com mais rigor ou corremos o risco de perder o controle. Toda vez que tiramos barraca, fazemos abordagem, sempre tem alguém filmando e dizendo que somos desumanos. Agora somos acusados até de identificar as pessoas que estão nas ruas. Para quem não sabe, já foram mais de 50 identificados com mandato de prisão em aberto. Nós vamos sim continuar atuando, sem violência, mas com rigor da lei. Quem quiser uma chance terá, abrigo também. Mas importunar as pessoas na rua e armar barracas, não. Tá aí, prefeito Topázio Neto se manifestando. Só mandar um recado para a assessoria do prefeito, na maior humildade e no maior respeito, dizer que quem noticiou primeiro, lamentavelmente, foi o Primeiro Impacto, foi o grupo SCSBT. Da outra vez que gravar um vídeo, se quiser dar crédito lá nas imagens, pode citar o nosso portal, por gentileza. Fica aqui a dica. Olha, sobre esse assunto ainda, se as ações estão sendo feitas e ampliadas, por enquanto não surtiu nenhum tipo de efeito. Porque vamos fazer de conta o seguinte, ó, isso aqui é o Largo da Alfândega, tá? Aí eu faço trabalho de assistência social, vem comigo. Faz de conta que a geladeira é um morador em situação de rua. Oi, tudo bem? Você é da onde? Ó, ali ó, tem uma passarela. Você precisa de ajuda? Precisa de alguma coisa? Como é que tá aí? Não pode montar a barraca aqui. Foi perguntado se a pessoa tinha faca, foi feito vistoria, algo nesse sentido, para saber se a pessoa estava armada? Não foi. Então, um trabalho completo, desculpa, não foi. Até porque esses moradores em situação de rua, que estão com muita faca na mão, será que o pessoal não se tocou para roubar fio? Para cortar o fio, furtar o fio, para depois vender e consumir a droga? Então, acho que pode ser melhorado, sim, esse trabalho. Acho que essa fiscalização é oportuna, saber se tem ficha, ocorrência ou não, mas não está dando certo. Agora, por que que a cidade está do jeito que está e esses moradores em situação de rua já estão atravessando a ponte e metendo terror, por exemplo, no Balneário do Estreito? Não vou nem citar Chico Mendes e o Monte Cristo, aquela região lá que no final de semana já virou uma verdadeira cracolândia. Isso aí não adianta. Sabe qual é o grande mal que tem hoje no centro de Floripa que ninguém se tocou ainda? Não que o ser humano não mereça um acolhimento, nada disso. Eu acho que você levar uma palavra, levar uma ajuda, faz parte do ser humano, da sua essência. Agora, do jeito que está, não dá. E o grande problema... Isso é imagem? Ao vivo, olha só. Ramon Kaminski filmando agora, porque daqui a pouco tem matéria do lixo. Morador em situação de rua.
Eu, sinceramente, eu peço todos os dias que Deus abençoe o morador, porque o vício é danado, meu irmão. E por trás não tem apenas o vício, tem a questão de problema pessoal, alguma doença. A gente não está aqui para julgar ninguém. Agora, sabe quando você coloca, por exemplo, um bolo para formiga? A formiga vai no bolo, vai no açúcar. Isso se chama passarela do samba negro, querido. Ali está o grande problema, porque ali você oferece ajuda, que normalmente essas pessoas não querem. Mas quando querem matar a fome, vão lá, recebem a alimentação e voltam para o semáforo pedir o dinheirinho. E o pessoal não dá? Eles começam a ficarem alterados, aquela coisa toda. Ninguém se toca nisso, não, gente. A passarela é o grande problema. Eles merecem, sim, um atendimento, uma ajuda. Claro que merecem, todo mundo merece. Mas o grande problema é a passarela do seu maneiro, querido. Eu não tenho dúvida disso. Meu pai do céu, que coisa. Ó, tem barraca montada ali perto do túnel, aquele gramado onde acontece normalmente futebol ali para a meninada do morro, trabalho voluntário, escolinha, essa coisa toda. Então não dá mais, gente. Só foi a gente colocar a nossa matéria ontem, que você vai lá no YouTube, no canal do ECC-SBT, você vê os comentários. Gente relatando o mesmo problema. Não saio mais à noite porque não aguento mais toda hora pedindo e começo a me xingar. Porque antigamente o pessoal pedia, né? Agora não. O pessoal te xinga se você não dá. 7h19. A gente continua falando sobre esse caso, mas agora sobre uma homenagem feita ao estudante na tarde de ontem. Está lá no nosso portal SCC10 a matéria completa e a Giovana vai trazer para a gente aqui detalhes. Bom dia, Giovana. Bom dia, Cleiton. Bom dia para todo mundo que está nos assistindo. Exatamente. O jovem de 17 anos, ele foi homenageado na tarde de ontem no Instituto Estadual de Educação, no centro de Florianópolis. Professores e alunos se reuniram nesse pátio para trazer as homenagens para ele. Então, alguns levaram flores para lembrar a memória do adolescente e ainda professores deixaram um recado, uma carta de homenagem para ele, lembrando da sabedoria, da gentileza e das alegrias compartilhadas nos dias que eles viveram juntos, como vocês estão vendo aí nesse recado que a gente colocou na tela. Todos estavam muito comovidos e chocados com esse acontecimento, né, Cleiton? Então, a diretoria do Instituto Estadual de Educação disponibilizou uma equipe de acolhimento para aqueles que precisassem de apoio nesse momento tão difícil que esses alunos e também professores, né, estão enfrentando. Então, para você acompanhar mais detalhes sobre esse caso, a gente segue acompanhando e trazendo atualizações. É só acessar o portal scc10.com.br. Cleiton. Obrigado, Giovana. Bom trabalho para você e todos aí do portal. O QG da Guarda Municipal estava fechado. Você sabe quantos guardas municipais tem na cidade? Trabalhando no setor administrativo, setores que não estão ligados diretamente ao trabalho de rua. No total, Florianópolis tem 180 guardas municipais. Você acha que dá conta de atender uma população dessa? E te digo mais, você sabia que na alta temporada vai ter guarda municipal fiscalizando a Ilha do Campeche para saber quantas pessoas vão entrar na ilha? Sabia disso? Não que a ilha não mereça ser cuidada. E aí você trabalha com aproximadamente 30 guardas municipais por turno. Como é que essa turma vai dar conta? Contrata a gente, prefeitura. Mas no verão vai ter contratação, né? O turista está chegando, comeu camarão no mercado público, camarão à milanesa, bater foto. Ó, quem mora na capital sabe que o lixo vem se acumulando dia após dia por diversos pontos da cidade. É a greve da Concap que segue sem data para acabar. Acompanha a matéria. Em diversos pontos da cidade, o cenário se repete. Seja no Monte Cristo, no Córrego Grande, Morro da Cruz, Serrinha, Saco dos Limões ou no centro da capital, as montanhas de lixo se acumulam. Situação que já gera impacto até mesmo no comércio. Os clientes nossos do restaurante falaram que estão deixando de vir para o centro também por conta da sujeira, do lixo. Esse é o resultado de 8 dias de greve da companhia responsável pela limpeza das ruas da capital. Situação que permanece em impasse, já que de acordo com o Sindicato dos Trabalhadores, eles não foram recebidos pelos órgãos públicos municipais. E a prefeitura afirma que o sindicato iniciou a greve por motivações políticas.
Desde domingo, a prefeitura contratou 50 equipes terceirizadas para trabalhar na coleta de lixo da área central, sul e leste da ilha. Desde o final da semana passada até agora, tinha uma montanha de lixo ali, eles andaram tirando hoje, né? E tá precário, tá bem devagar, não estão passando. O Sindicato dos Trabalhadores reivindica a renovação de um acordo coletivo, que, segundo eles, venceu no último dia 31 de outubro e, desde então, os funcionários estão desassistidos de determinados direitos. Por meio de nota, a Prefeitura afirma que o Tribunal de Justiça de Santa Catarina decretou o movimento ilegal, com multa para o sindicato no valor de R$ 200 mil por dia. É, tá feia a coisa, hein? O pessoal espalhando lixo em frente à Prefeitura... Na verdade, pelo que eu pude apurar ontem, essa iniciativa de você abrir o saco e espalhar o lixo é para chamar para o confronto, para daí depois, olha, estão jogando spray na gente aqui. Esse pessoal lá, mantendo bom senso. Quem não teve foi aquele pessoal que rasgou o lixo jogando tudo pela rua. Agora, como é que está a situação agora? A gente vai saber com a Angélica Varas, que não mudou, né? Está pensando que essa imagem é de ontem, né? Isso aí é ao vivo do Ramon Kaminski. E a Angélica está lá. Meu pai, vai, Angélica. Bom dia. Bom dia, Cleiton. A gente está acompanhando tudo aqui. Aqui é o calçadão João Pinto, no centro aqui de Florianópolis, do ladinho da Praça 15. Olha a situação. Não mudou, viu? Continua a mesma. Ou pior. Piorou a situação, né? O lixo vem se espalhando cada vez mais. E ainda bem que o pessoal de casa não sente cheiro nesse momento, viu? Porque está um cheiro extremamente desagradável. E como a gente viu até mesmo na matéria, isso vem incomodando não só quem passa pela rua, mas principalmente os comerciantes. Aqui na João Pinto é uma rua que tem vários barzinhos, restaurantes, o comércio, enfim. Inclusive, a gente vai conversar agora, Cleiton, mostrando a situação ao vivo para você, com a Solange. A Solange trabalha aqui num desses restaurantes aqui na João Pinto. Solange, situação tá cada vez pior aqui, né? Tá quase chegando no restaurante de vocês. O que que tem que fazer mudar toda essa situação? Tá desconfortável, Solange? A gente já tá procurando assim que a prefeitura apareça aqui, tá? Apareça, né? Pega esse lixo daqui, porque o cheiro tá insuportável, tá? E tá atingindo vários comércios aqui. E a gente só quer de tudo, a gente só quer limpeza no centro, né? Que o povo possa andar tranquilamente. E tem mais o que eu quero falar também aqui, né? Porque assim, ó, é matéria do valor de rua. Quem está correndo risco de ameaça, de afronto, de mexer, de debochar, de acercar a pessoa pela rua e negócio de dinheiro. Eu acho assim, ó, o certo daqui, que a CONCAP toma providência, tá? A prefeitura toma providência dessas ruas aqui, porque está bem feia a situação mesmo. E Solange, isso já vem incomodando até mesmo vocês aqui, porque você estava me contando antes, sim, o cheiro está entrando no restaurante e até mesmo bicho, né? Moscas e essas coisas. Está começando a voar já, né? Assim, em volta dos clientes, das mesas. Tem cliente que já percebeu as moscas voando. A gente, assim, o nosso comércio ali é limpo, é higienizado todo dia. E a gente não pode mais continuar de jeito assim, o povo tem que nós, povos usuários, nós não é culpado. O culpado é a prefeitura aqui, que tem que tomar atitude, né? Tomar providência, que aqui não pode continuar de jeito aqui, porque o lixo estava lá naquele cantinho. Está aqui já na porta do, né, do comércio. Solange, obrigada pelo teu depoimento. A Solange nos atendeu prontamente e essa é a situação. Só que, Cleiton, eu quero falar o seguinte. A gente passou por vários locais antes de chegar aqui na João Pinto. E aqui no centro da cidade tem locais que foi passado, né? Já que a prefeitura terceirizou, contratou mais empresas, mais equipes para fazer o recolhimento do lixo durante a greve da CONCAP. Por exemplo, um local que ontem, né? Eu e o Ramon, a gente anda muito na rua aqui para fazer os vivos, as matérias, e ontem a gente passou ali no calçadão da Ercílio Luz, tava lotado de lixo. Hoje já não tava a mesma situação, viu, Cleiton? Já tava diferente, já não tinha tanto Angélica. Lixo, então, ou seja, em alguns locais está acontecendo... Oi! Sem querer te interromper, mas já interrompendo, você pode começar a dar alguns passos aí, ó, porque a dona Solange falou muito bem, começou com a pontinha e está se espalhando. Se você começar a andar daquela caixa que está lá atrás de você, ó, fazendo a curva até onde é que termina essa montanha de lixo, dá quantos passos? Só para a gente ter uma noção exata agora. 7h36, começa a contar os passos aí. Vamos testar. Vai lá. Vamos testar. Aqui, começa aqui. Então, vamos lá. Vamos todo mundo comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21 passos, dobra a esquina aqui, ó. Só esse monte, né, Cleiton? Só dá esse uns 20 monte. Metros, hein? Fora aqui nessa rua da João Pinto que a gente também percebeu mais lixos. Dá uns 20 metros aí de lixo, hein? É brincadeira. Tá louco. Angélica, só para encerrar pois a participação. Então, essa é a situação. Lá. Oi. Pode falar. Não, e essa é a situação, Cleito, que a gente percebe e vem incomodando muita gente. Outras pessoas passaram e conversaram conosco enquanto nós estávamos aqui e todo mundo fica indignado com isso. Então, está sendo realmente algo muito chato, uma providência deve ser tomada porque é comerciante, é quem passa por aqui, aqui é muito movimentado. Então, realmente está incomodando e muito todos que transitam por aqui. É, Floripa tem alguns pontos aí que já se transformou numa Cracolândia. Agora Floripa está se transformando numa festa da Ratolândia. Que coisa feia, gente. Meu pai do céu. Obrigado, Angélica. Agora está na hora do quadro Fala Povo. É um pouco diferente, já que nesse espaço democrático, a nossa produção também faz parte. O brilhante Luciano Almeida, do norte da ilha, fez um Fala Povo para a gente, relacionado a essa catinga. Roda. Bom dia, Cleiton Ramos. Estamos aqui no travessão do Rio Vermelho, dia nascendo, e essa cena aqui que chama atenção aqui no ecoponto, o ecoponto do travessão, onde o pessoal, os moradores, trazem tudo que vão descartar, lixo, resto de móveis, resto de obra. Então, essa aqui é a frente do ecoponto, né? Com a greve, a situação é essa. Muito lixo acumulado, uma montanha de lixo, um lugar que é muito bonito, tem área de esporte para comunidade, um lugar bem legal, muito bem utilizado, mas hoje a situação é essa, o ecoponto do travessão. Travessão tá virando um lixão, né? Vamos mudar o foco agora, falar de coisa boa, vamos? Alegria! Tinha um que falava assim, lembra? Alegria, alegria, Dalto Cavalheiro. Os mais antigos sabem de que eu tô falando. Vamos com o zap, pode colocar aí. Samara, ô Samara, sempre ligada com a gente, Palhoça. Bom dia, Cleitiago. Gostaria de deixar aqui o meu desabafo. Ontem, passei no Largo da Alfândega, moradores de rua usando drogas. Meu Deus, tá difícil andar no centro de Florianópolis. Samara de Palhoça, tá difícil. Matéria sobre isso que você fez aí, Thiago. Dali! É difícil mesmo, Cleiton. Manuela Gouveia, de São José. Bom dia, Cleiton. Bora impactar, pois o primeiro impacto é o que fica. É verdade, Manu. Valeu, beijo. Fabrício Gabriel, bom dia, Cleiton. Thiago, uma ótima quinta-feira. O primeiro impacto é o que fica. Oh. E ficou a frase. Coisa linda. Dali! Jonas Loureiro, fala, turma boa do PI. Excelente dia a todos. Jonas de Anitápolis. Valeu, Jonas. Alexandre, bom dia, Cleiton e toda a equipe, sou Alexandre dos Ingleses, hoje aniversário da Custódia, minha companheira há 8 anos, feliz aniversário para ela, obrigado, Custódia, parabéns. Ó a fotinha. A fotinha, né, rosto com rosto. Ó, coisa linda, hein. O Mauro de Erechim, ó, onde é que é o Mauro, Erechim, Rio Grande do Sul, os parabéns pro motorista do ônibus que ajudou a moça que sofreu a tentativa de estupro. Abraço a todos. Galera do YouTube ligada com a gente aí, Cleiton. Galera do YouTube, pessoal mandando informação boa. Tem mais aí o Luiz Bastos Tite. Aliás, ontem o Tite, o verdadeiro lá do Flamengo, meteu 3 no Palmeiras, hein? Viu, o Guto? Flamengo ontem. O Guto é flamenguista, tá feliz da vida. 3-0 no Palmeiras. É bom baixar a bola do Portuga, né? É, o Portuga. É, e o Botafogo agradece também. É, sou de BC, sou a favor da tolerância zero. Não quero ser tratado ou ir embora. Não quer ser tratado ou ir embora, vai preso. Chega desse tipo de coisa. Imagina a dor dessa família. Prefeitura é muito boazinha. Opinião aqui do Luiz Bastos Tite. Valeu, Luiz. Obrigado pela participação. Olha, os motoristas que precisam trafegar pela Serra da Rocinha, na BR-285, em Timbé do Sul, precisam ficar atentos para a interdição entre sexta e sábado desta semana. O Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, informou que estão programadas interdições de trânsito necessárias para avançar com as obras na Serra da Rocinha, no sul catarinense. O trecho está recebendo nova pavimentação. A interdição será da tarde de sexta
Isso será da tarde de sexta até as 4 horas de sábado, quando, ou 16 horas, quando excepcionalmente, será liberada a passagem por meio do sistema de comboio. Confirmando, para você ficar ligado aqui no Primeiro Impacto, sexta-feira, dia 10, pista aberta por comboio pela manhã, subida às 6h30, descida às 7 horas. Fechado o restante do dia. Sábado, dia 11, fechada pela manhã, liberada à tarde por comboio. Subida 16 horas, descida 16h30. E domingo, ela vai ficar interditada. Falar de coisa boa ainda? Mais coisa boa? De esperança? Ou quem sabe, da feira da Esperança da Pai, que faz um trabalho sensacional. Essa festa vai acontecer ainda este mês, aqui na capital. É uma festa de lançamento que reuniu mais de 150 apoiadores da instituição. E a nossa programação, o nosso QG, SCSBT, a família SCSBT vai estar presente. Pode rodar! Música, comida e uma vista maravilhosa da Lagoa da Conceição deram vida à festa de lançamento da 31ª Feira da Esperança na capital. A última edição ocorreu em 2019 e desde então não tinha sido mais realizada por conta da pandemia. Mas agora o evento retorna no dia 30 de novembro até 3 de dezembro no Centro-Sul, em Florianópolis. Essa feira ela vem complementar um orçamento que deficitário, através dos convênios que nós temos com o governo, com a prefeitura, não abrange todos os nossos custos. Então a feira ela vem para tampar esse espaço que é tão necessário para continuarmos a dar esse atendimento de qualidade para os nossos assistidos. São cerca de 700 pessoas com deficiência intelectual, múltipla ou com um transtorno do espectro autista que são atendidas pela APAI em Florianópolis. Mas além delas, ainda existe uma fila de espera com pelo menos mais 600 pessoas. É um trabalho que não tem custos para quem nos procura. A instituição, que completa 60 anos no ano que vem, já planeja onde aplicar o recurso arrecadado pela feira. Nós inauguramos a nova ala com mais 45 salas de aula. Nós estamos com 650 pessoas na fila de espera para serem avaliados e verificarem a possibilidade de serem os nossos alunos. Nós temos uma quadra de esportes também que está paralisada em função do piso deficitário. Coisa linda, a gente vai estar nessa. Maricotinha, a tarde é nossa, presente também. E parabéns, né? E obrigado a todos os patrocinadores e empresários que estão apoiando essa causa. E na noite dessa quarta-feira, aconteceu a solenidade de entrega dos prêmios LID 2023. Empresas e empresários do estado que se destacaram esse ano tiveram seus trabalhos reconhecidos. Você confere agora a reportagem aqui no Primeiro Impacto Santa Catarina. Indústria, agronegócio, serviços, tecnologia e economia criativa foram algumas das categorias que premiaram as empresas e profissionais de destaque do estado no Prêmio Líderes Regionais 2023. O LID, que reúne as principais empresas e organizações do Brasil, realiza esse evento muito com foco em reconhecer, premiar, homenagear as pessoas que fizeram a diferença, empresas, marcas que fazem o Brasil que dá certo, mas principalmente ajudar a inspirar organizações, empresas e lideranças do futuro, fazer com que o empreendedorismo seja realmente a porta de desenvolvimento e geração de valor do nosso país. As empresas e profissionais que concorreram ao prêmio foram indicadas por uma comissão de representantes do LID SC e entidades empresariais por meio de uma votação para escolher os finalistas. João Adib foi premiado como destaque na categoria Crescimento Empresarial. Fiquei super honrado de ter recebido essa premiação. Eu acho que a gente vem mostrando a partir desse ano um Brasil diferente. Eu acho que é o que a gente tem que ter de visão daqui para frente no Brasil que vai prosperar muito mais do que já prosperou. O Prêmio LID contou com mais de 200 empresários catarinenses e premiou empresas que atuam no estado há mais de um ano, além de apresentar resultados relevantes e o compromisso em ações como responsabilidade social e sustentabilidade. A gente defende água potável e saneamento para todas as famílias do Brasil. Nosso propósito é cuidar da água para garantir qualidade de vida para as pessoas. Com o objetivo de reconhecer quem se destaca e inspirar outras empresas a continuar no caminho do empreendedorismo, o Prêmio LID 2023 deu a Anderson Becker o troféu de líder empresarial do ano. Um reconhecimento, né, pelo trabalho árduo da Becker, do grupo A Becker, né, no estado de Santa Catarina, com mais de 42 mil unidades hoje no estado, atuando de
do norte a sul, do leste a oeste, e ser reconhecido como um representante jovem, querendo ou não, né, ainda jovem, representar a Santa Catarina no Líder Brasil, é uma grande honra e espero honrar e cada dia mais trabalhar mais para merecer outros prêmios também. Lead Mulher e Lead Futuro foram outras categorias que tiveram empresários reconhecidos no prêmio. Parabéns a todos envolvidos. Agora vamos mudar um pouco de assunto. Ontem recebi um pedido de socorro da dona Elisandra Aparecida da Silva, ela que mora no bairro Sambaqui, localizado em Ibituba. O pedido dela é o seguinte: ela é cachorreira, adora cachorro, tem 6 em casa. Só que apareceu alguém do nada e colocou um pitbull lá na frente da casa dela. Ela acabou acolhendo esse pitbull. Segundo ela relatou pra gente, esse pitbull vem atacando algumas pessoas na rua. Só que ela, o pitbull, trata muito bem. Parece que o bichinho acaba sentindo quem trata bem, né? Mas ela não tem condições de ficar com o pitbull, não, gente. E ela já ligou para a prefeitura, ligou para todo mundo lá. Essa também é a observação da dona Nair, que é a vizinha dela, que também está passando por essa situação. Segundo o relato dessas duas moradoras e telespectadoras do SCSBT, lá em Bituba, esse problema vem acontecendo há muito tempo. Cachorros abandonados. Então, fica aqui um pedido para você de Bituba. Você que está sensibilizado com a história da dona Elisângela, o telefone dela está aparecendo na tela aí, ó, 489-9907-5780. 48, que é o DDD, 9-9907-5780. Bora ajudar a dona Elisângela? E se você tem um problema parecido, manda para gente, que a gente vai fazer de tudo para te ajudar. Ó, iniciou a temporada de navios de cruzeiros aqui em Santa Catarina. Em Balneário Camboriú, o primeiro navio atracou nessa quarta-feira. Olha só, a gente tem imagens ao vivo aí do porto de Itajaí e Navegantes. Isso mesmo, onde movimenta toda a riqueza aqui do nosso estado. E voltando a falar da temporada de cruzeiros, essa será a maior temporada da história da cidade. A Cris Pinheiro vai contar tudo pra gente agora. Navio à vista. Atracou no início da manhã o primeiro transatlântico desta, que promete ser a maior temporada de cruzeiros de Balneário Camboriú. Serão 60 escalas, um aumento de 140% em relação à temporada passada. O casal Ana e Jueci escolheu navegar para Santa Catarina para celebrar as bodas de 35 anos. E o presente a gente escolheu essa viagem, né, nesse período. E o presente é conhecer mais ainda, ver as coisas lindas de Camboriú, né, que realmente é um lugar muito bonito, Santa Catarina. A bordo do primeiro navio, 4.060 passageiros, 1.270 tripulantes. E quando chegam aqui em Balneário Camboriú, não tem jeito. Eles querem aproveitar cada segundo para curtir a cidade e os pontos turísticos. Desembarcam aqui, no atracadouro da Barra Sul. Nós vamos conhecer aqui o centro, né, a famosa Roda Gigante, porque na verdade a gente não tem muito tempo. Mas eu quero aproveitar ao máximo, porque aqui é maravilhoso. Só nesta temporada, o setor projeta um crescimento de 76,5% em relação ao verão anterior. Serão 113 escalas de navios, a mais extensa, com 172 dias. Encerra apenas em abril, período que incrementa todo o trade turístico. Que legal, hein? Bem-vindos, viu? A nossa economia agradece e o carinho de receber vocês também. Olha, temporada de verão chegando, muitos turistas já na região. Mas qual será a situação da balneabilidade das nossas praias? Aquela velha dor de cabeça. A qualidade das águas, o que o pessoal pode esperar? O ano passado foi uma tristeza, né? O ano passado era a gente tomando banho, ó, correndo pro banheiro, lamentavelmente. Roda. Um banho de mar cai bem em qualquer dia quente de verão, mas para não transformar a diversão em um problema de saúde, é preciso saber se o local é de fato próprio para banho. Mas antes de entrar no mar, você costuma olhar as placas indicativas da qualidade da água? Normalmente a gente vem só para curtir mesmo, aproveitar as férias em família, mas a gente nunca parou para analisar a questão das placas.
Normalmente eu costumo olhar, como eu trabalho aqui na areia, estou sempre olhando para avisar o pessoal, só que muitas das vezes o pessoal não se importa, não dá bola para a placa. Não tenho esse hábito de estar observando. Eu sei da existência e também temos a consciência da importância, né? Porque ela que vai nos dizer se a praia ela é própria para banho ou não, né? E aí você desrespeitar uma informação, uma orientação, você pode colocar em risco não só a sua saúde, mas também a da família e todos os banhistas. É importante mesmo, Ricardo. Aqui em Santa Catarina, o Instituto do Meio Ambiente, o IMA, realiza análise nos 237 pontos ao longo da costa catarinense. As amostragens devem ser feitas semanalmente, em frequência semanal. Dentro dessas 5 amostragens, nós não podemos ter mais que um valor superior a 800, ou na última coleta o valor seja superior a 2.000, aí automaticamente o ponto vai à impropriedade. Em Florianópolis, segundo o último relatório de balneabilidade, que foi divulgado no dia 27 de outubro pelo Instituto do Meio Ambiente do Estado, dos 87 pontos analisados, 76 estão próprios para banho e 11 estão impróprios. Nesta semana, novas pesquisas estão sendo realizadas. Vamos ver o comportamento daqui para frente, pois esta semana nós iniciamos as coletas semanais consecutivas e pretendemos, no dia 8 de dezembro, lançar o primeiro relatório 2023-2024. Segundo o Instituto, está sendo feito um trabalho para garantir mais qualidade da água do mar. Nós fazemos as análises e os nossos relatórios embasam as medidas que devem ser tomadas pelo ente município. Por lei federal, o município é o responsável pelo saneamento e ele pode criar uma secretaria, uma empresa ou contratar uma concessionária de serviços de saneamento. Para que um ponto seja balneável, é necessário muita fiscalização, principalmente da vigilância sanitária de cada município, verificando se os sistemas são públicos, se eles estão adequados, se eles estão com todas as ligações dos domicílios feitas, se as elevatórias funcionam bem, se essas elevatórias conduzem às estações de tratamento de esgoto e existe uma eficiência e uma eficácia no tratamento. Além das placas, para descobrir se a praia é boa para curtir o verão, basta entrar no site do IMA, acessar Balneabilidade e, por último, Relatórios. Aí no mapa é possível ver as bandeirinhas azuis dos pontos que são próprios para banho e bandeirinhas vermelhas dos pontos impróprios. O mais importante ao acessar o site é observar o histórico de balneabilidade do ponto onde a pessoa deseja frequentar, porque toda semana são feitas novas análises e um local que um dia está próprio, no outro dia pode estar impróprio. É, tem que fiscalizar, tem que olhar para depois não ter problema, se é que me entende. E bom trabalho para todo mundo, para você turista que está acompanhando a gente pelo YouTube, você será muito bem-vindo, será muito bem recebido aqui na nossa cidade. Falar em balneabilidade agora, me lembrei aqui, fiquei viajando enquanto vi a matéria, prestando atenção nas informações da Stephanie. Eu estou pensando em dar um mergulho na beira-mar. Não falaram que poderia mergulhar depois de um tempo? Não gastaram 18 milhões aí em 2018 para limpar a Beira-Mar Norte? Acho que vou dar um pulinho lá. Ah, não pode mergulhar na Beira-Mar? Mas prometeram. Quer saber como é que fica o tempo aí na sua cidade? Confira agora a previsão. Vamos lá? Olha aí, colocando para você. Floripa, chuva com sol, 23 a máxima, 19 a mínima. Correia Pinto, sol com chuva, 20 a máxima. Chapecó, 23. Araranguá, 23 é o mesmo cenário. Mais quatro cidades aí, 7h46. Angelina, 26 a máxima, 17 a mínima. Vale o mesmo cenário para Galvão. Mudam as temperaturas, 27 a máxima. Rancho Queimado, 22. E Seara, 22 também. Daqui a pouco a previsão do tempo completa com o nosso Peter Scheuer. Trazendo mais detalhes aqui no nosso Primeiro Impacto Santa Catarina, uma dica, um convite para você, porque logo mais temos o SCC Meio Dia, que começa às 11h30 da manhã, com Fernando Machado e toda a equipe. Quem é que vai rolar hoje, Fernando? Fala, minha gente. Fala, Fernando. Fala, Cleiton. Muito bom dia a você, todos que nos assistem aqui no Primeiro Impacto. Logo mais, 11h30 da manhã, o time do meio-dia entra em campo e o retorno da chuva na previsão do tempo.
e toda a repercussão da morte do adolescente de 17 anos em Florianópolis. Tem ainda o Esporte em dois momentos, 11h35 e 20 para 1 da tarde. E Roberto Azevedo, ao longo de todo o nosso meio-dia, com as análises políticas. Te espero, hein? Daqui a pouquinho, 11h30. Ó, uma dica. Tudo bem, filho? Eu vou estar junto hoje aí, ó, no SCC meio-dia. Isso, ao lado da grande equipe. Um abraço aí pro Christopher, gente boa, Manini. Olha só, mais de uma tonelada de maconha foi apreendida no oeste do estado. Uma tonelada, hein? Choradeira, Guto? Tem, né? Ô, Thiago! Dá-lhe, Thiago! Aqui, ó. É. Ó. Não Porra. Chegou onde tinha que chegar. Cleiton, era encomenda de Natal? Era, é, pode ser. Uma grande operação culminou nessa apreensão. O que aconteceu? Na balsa de Caxambu do Sul, estavam ali todas as operações, Polícia Rodoviária Federal, Militar e tudo mais. Nesse momento em que uma caminhonete estava passando pelo local, eles deram ordem de parada para essa caminhonete. A caminhonete não parou. E o que aconteceu? Fato, como disse, aconteceu nessa balsa do município de Caxambu do Sul. O cara passou reto pela balsa e caiu no lago da usina Foz de Chapecó. Caiu não, se atirou, carro e ele junto, tudo dentro do rio. Na sequência, ele saiu nadando do rio e claro que foi detido juntamente com o casal que estava em outro veículo dando apoio. Em razão da situação, né, foi solicitado o apoio de mergulhadores, do corpo de bombeiros, porque alguma coisa estranha tinha. Não parou, passou por cima da balsa, se atirou no rio com carro e tudo, então... Quando retiraram o carro, foram fazer a suspeita de que tinha alguma coisa errada. Foi constatado que estavam carregando uma grande quantidade de maconha. E pelo volume, acredita-se passar de uma tonelada da droga. Em verificação aí do veículo, foi possível apurar também que o veículo possui registro de furto, roubo e que portava placas de um outro veículo com características semelhantes. Ou seja, tudo errado. Mas olha... E é coisa de filme, de cinema. O cara achou que pulando no rio ia dar tudo certo, ia ficar por isso mesmo. Mas não, tá aí a caminhonete sendo retirada do rio, as drogas sendo já revistadas ali, verificaram que era maconha, mais de uma tonelada. Tem gente chorando, não chegou a encomenda aí, Cleiton. Ele é fã do Tom Cruise, né? Ah, coisa de Missão filme, Missão impossível, né? Vou mergulhar. Coisa de filme, né? Não, ele passou por cima da balsa e foi se atirar lá do outro lado. Não, eu achei que era material de construção, tijolinha à vista, mas não era, né? Não. Dá para levantar uma casa. Ah, dá. Pra fazer uma parede. Vamos com o zap. Vem aqui, meu jovem Christopher, sangue bom. Aqui, ó, é o zap da galera. Olha o Anderson. Bom dia, Cleiton. A situação da cabeceira da ponte do Imaruim, na divisa com São José, está assustadora. Ó lá também, hein? Ó. O consumo e venda de drogas está escancarado. Há um tempo era só à noite, mas agora é durante o dia. E atinge os dois bairros, da frente da Orianópolis, dentro dos mangues até o casqueiro da ponte do Imaruim. Olha! Principalmente embaixo da ponte. Se as prefeituras e a PM não agirem, isso irá se tornar uma cracolândia. Tem ponto da cidade que já se tornou. Não estou exagerando, não. Obrigado, Anderson, pela sua informação. Vai, Thiago. O Alexandre de Araranguá, bom dia. Um abraço a todos os catarinenses e para a redação. Gostaria de deixar minha indignação aqui, pois em Araranguá e cidades vizinhas vem há tempo sofrendo com o abandono de animais, principalmente na temporada de verão, que aumenta o número de turistas. São comércio com muitos cachorros na frente, até dentro. Muitos donos de estabelecimentos não sabem mais o que fazer. Fora os acidentes que vêm ocorrendo. Canil municipal não é mais permitido por lei. Aí fica difícil, diz o Alexandre de Araranguá, Cleiton. Olha aí, problema sério, hein? Bastou a Elisângela participar, trazer um problema e o Alexandre trouxe outra. O Alexander, né? Isso, Alexandre. Estela, bom dia, Cleiton e equipe. Agora os responsáveis estão dizendo que estão vendo o número de moradores em situação de rua em Florianópolis. Há muito tempo estão aqui, chegam todos os dias. Trabalham no estreito e está difícil. Pedem dinheiro e apontam canivete para as pessoas. O prefeito esqueceu que o estreito é Florianópolis. Você vai no supermercado, tá cheio na escadaria e ninguém faz nada. Estão nos abordando dentro do supermercado. Tem que mandar todos para suas cidades e estados. Cada prefeito e cada governador que faça alguma coisa. E os direitos humanos acham errado. Levem para casa. Tá aí a opinião da Estela. Intervalo, um break rapidinho, tomando aquele café com você. E a gente já volta. Bora impactar. We'll be right back.
trânsito em São José, sentido sul do estado, tá parado. Ei, não sai o contorno viário, né? Se tivesse o contorno viário, o trânsito poderia ser diferente, que os caminhões iriam cortar, aquela coisa toda. Acidentes poderiam ser evitados. Mas vamos aguardar aí, segundo a previsão, ano que vem, né? Ia ser o final do ano agora, mas não vai ser mais. O tempo está nublado em São José. Como é que fica o tempo no estado? Peter Shaw está chegando agora. Bom dia, Peter. Bom dia para você, Cleito. Bom dia para todos que nos acompanham aqui no SBT. Uma frente fria já trouxe chuva do oeste ao sul do estado. Temporais localizados nessas áreas próximas ao Rio Grande do Sul. Aqui em Chapecó, por exemplo, nesse início, final de madrugada, início de manhã, diversas áreas aí com ventos fortes, acima aí dos 50, 80 km por hora, alguns pontos aí com chuva, trovada e algum granizo localizado. Então aqui no setor oeste alguns temporais já foram registrados e aos poucos essa frente fria vai avançando para as demais áreas, só que ela perde muita energia, perde a sua característica dinâmica, então nem todo mundo vai receber essa chuva. De qualquer maneira, vamos considerar o risco, principalmente essas áreas da Grande Florianópolis ao norte do estado, muitas áreas aí podem falhar. Bom, a tendência é que nós tenhamos uma sequência de sexta e fim de semana típica de verão. Presença de sol, calor, tempo bom e temperatura alta, tanto na sexta, sábado e domingo. Só que assim, ó, sexta, sábado e domingo é para quem está no oeste, meio oeste e algumas áreas aí do Planalto Norte. No litoral, na sexta-feira, é mais chuva, garoa e períodos de melhora. Não é ruim o tempo todo, mas é um dia assim que pode ter alguns momentos de chuva fraca por conta da circulação marítima. Tanto é que a temperatura não sobe muito no litoral, Vale do Itajaí, uns 25, 24 nessa sexta. E para quem está no oeste, 30, 33 graus, com risco de temporais mal distribuídos de verão à tarde e à noite. No sábado e no domingo, aí sim, o calor é generalizado para todo mundo. Pode chegar próximo aí dos 36, 40 graus no norte de Santa Catarina no domingo. No oeste, meio oeste, 35, 36 graus. Litoral sul também. Então vai fazer muito calor no fim de semana. Cidades aí do litoral sul no sábado, 40 graus. Aí no domingo é a vez do litoral norte, 40 graus. E no extremo oeste, sábado e domingo, 40 graus. Então é muito quente mesmo. Pode ter reforço de alguns temporais mal distribuídos de verão à tarde e à noite. E a próxima semana volta a ter chuva mais persistente, mais incisiva, mais frequente, o que pode voltar a estar trazendo transtornos. Dá para perceber esse intenso sistema convectivo que está associado ao deslocamento de uma frente fria, que traz temporais, principalmente na Argentina, Paraguai, alguns pontos do oeste. Na imagem de radar dá para perceber que essa instabilidade ela está um pouco mais organizada nessas áreas. E hoje tem a passagem dessa frente fria trazendo condição de chuva. Meteorologista Peter Shaw com a previsão do tempo. Obrigado, Peter, pela sua informação. Agora 7h58, depois da previsão, é aquele momento de descontração. Tem caiu, levanta hoje. Vem comigo aí, olha só, Thiago. Opa! Ó, passando a ponte, olha o equilíbrio, Thiago. E salvou o celular, salvou véio. O celular, imagina. Ele salvou os contatinhos. Eu vou, mas o celular fica. Galho. Agora, se não tivesse o galho. Mas é contorcionista, hein? Olha só. Ah, olha só, o equilíbrio, rapaz, do homem. Rapaz, que galho forte, hein? Que galho loucura. Forte. Vamos lá, o próximo caiu, levanta. Bora pro próximo. Ó, aprende. Ah, meu Deus. Mas inventam coisa, né? Ó. Pelo amor de Deus, a frase diz tudo. Menina, pelo amor de Deus, mas inventam coisa. Achei que era Jojo Todinho, não é, né? Mas como é que vai conseguir? Como é que vai dar conta? Não tem como. Vamos lá, dá-lhe o próximo. Tem caiu, outro? Tem, olha a Kombizinha. Olha a Kombi. Curti essa Kombi. Vai lá. Meu Deus. Foi fazendo um strike. Meu Deus, atropelou a turma da calçada. Tem, só. Tem um campeonato aí que rola no estado que é de corrida maluca, sabe? Isso, exatamente. E eles inventam lá os carros, aquela coisa toda. Mas, tipo um rolimã. Mas deu problema, hein? Dá pra fazer um aqui, hein? Seria legal, bacana. Ô, Thiago. A pergunta é melhor. Mandar um abraço para o doutor Roberto, que está acompanhando a gente, doutor Roberto Amaral, que vai ser homenageado merecidamente pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina, né? É uma iniciativa do deputado Lucas, é isso, né? Deputado Lucas. É, o Lucas Neves. Lucas Neves, um abraço para ele também. Obrigado, doutor Roberto, obrigado pelo carinho. Vamos lá, coloca aí rapidinho, dá tempo?
Vamos lá, um abraço para você. Voltamos amanhã. Fique com Deus. E nessa sexta-feira, no clima do sextou, tem mais. Até lá.